eyed child, now the bulls retrieve the child. Green eyed child, now the bulls. Green eyed child, now the bulls retrieve the child. Green eyed child, now the bulls. I'm a fighter, I'm a man of steel. I'm a gladiator, made from the fire, I have no fear. I'm a warrior, with the heart of stone. There's not a man who walks this earth to take my throne. I will rise up, it's in my blood. So I will rise up. You're never gonna stop me. I will rise up. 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 I am a titan, 100 feet tall. I'm an empire that will never fall. Este é um jogo crucial para a vitória de ambos os times. Importante, vamos esperar uma grande performance de ambos os times. E esta é a escalação titular dos visitantes hoje. Aí vem o apito. Fundamento. Passe lateral. Avança com a bola. Lança para frente. Belo passe com perfeição. Boa infiltração. Gol. Posicionado no segundo pau. Belo passe com perfeição. Leu a jogada perfeitamente. Tentativa de passe em profundidade. Impressionante habilidade com os pés. Buscando espaço para o passe. Mantendo a posse de bola. Avança com a bola. Perdeu a posse de bola. Lança para frente. Mantendo a posse de bola com qualidade. Jogada longa. Muito bem! Teremos alguns minutos adicionais. Um primeiro tempo emocionante. Os times foram bastante. Muita coisa a considerar com o que vimos até agora, enquanto o segundo tempo começa. Carregando a bola para frente. Não consegue manter a posse de bola.
Avança com a bola. Ótimo passe! Não consegue manter a posse de bola. Estão tentando criar espaço. Perdeu a posse de bola. Não consegue manter a posse de bola. Boa troca de passes e uma posição interessante no ataque. Alguns minutos serão adicionados após o tempo regulamentar. Chutou! Este é o momento! Eles decidiram que agora é hora de ele ir para o banco. A bola está rolando. O árbitro diz que isso é tudo por hoje. Embora tenha sido uma vitória apertada, o resultado valeu muito a pena. Oh yeah. Tell them all that the party's on. Having fun like a Mardi Gras. Feeling so good that it can't be wrong. Follow me and come see what we be on. Look so fresh from the head to top. Live so fast, always on the go. Staying on the move, that's Geronimo. Swag on fleek with a crazy flow. New shades, new whips. Chilling out with a crew, that's it. Feeling that groove, let's make it last. 100 miles an hour, no looking back. 100 miles an hour, yeah, we gon' hit that gas. We living our dreams, it's in our genes, and we ain't never stopping living to the max. 100 miles an hour, yeah, we live so fast. Push the pedal to the floor, yeah, we gon' hit that gas. We living our dreams, it's in our genes, that's right. We ain't never stopping living to the max. You may be down, but you gonna make it. Let them worries get to fading. We moving now, I wanna see you dancing. Music loud, that ground is shaking. The room so filled, I can barely stand. Hands in the air on my command, and let's